Energia, a força capaz de mover nosso país, nos proporcionar qualidade de vida, crescimento econômico e, principalmente, o funcionamento da nossa indústria. Na IHM Stefanini, somos apaixonados pela energia e em seu papel-chave para o desenvolvimento do nosso país e sua capacidade de transportar informações por todo o mundo. Assim, acreditamos que cocriar soluções para um futuro melhor através dela é o nosso propósito. Apresentamos a nossa fábrica de painéis elétricos e eletrocentros. E é aqui onde construímos o coração de toda a indústria. Em janeiro de 2021, nasceu um novo tempo para a fábrica da IHM Stefanini. Mudamos para um novo site, localizado no Distrito Industrial 5, em Contagem, para atender com ainda mais excelência nossos clientes. Nossa fábrica está conectada com nossa visão de soluções integradas, criando desde os softwares até a instalação final dos eletrocentros em nossos clientes, entregando um processo 100% confiável e verticalizado. E claro, com toda a experiência de mais de 28 anos de mercado que possuímos, garantimos excelente qualidade para o mercado, com prazos garantidos, planejamento e produção de acordo com a necessidade de cada cliente. Possuímos uma capacidade de produção mensal de 80 colunas de painéis elétricos, mais de 150 metros quadrados de eletrocentros por mês, com capacidade para funcionar dia e noite, ininterruptamente, para a entrega de nossas obras-primas. Na IHM entregamos projetos para todo o Brasil e mundo. Conheça agora nosso processo de fabricação. Na IHM Stefanini, estamos comprometidos com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável e contribuímos com a aceleração da agenda ESG de nossos clientes. Portanto, nossos produtos são fabricados debaixo de ótica de cuidado e valorização da temática. Possuímos estação própria de tratamento de efluentes para o processo de pintura dos nossos painéis e eletrocentros, possibilitando sua reutilização e evitando a sua contaminação. Realizamos também a destinação responsável dos resíduos sólidos gerados a empresas devidamente licenciadas para sua reciclagem. E claro, a nossa força vital, nosso maior ativo, cada colaborador engajado com nossa missão. Uma cultura de valorização extrema de pessoas com muita transparência e respeito. IHM Stefanini, do chão de fábrica à nuvem.